Oxe, tá escondido aí, viado? Tá escondidinho aí, filha da mãe. Nossa. O Alisson tomou um capote ali agora, mano. Nossa. Aí tava chorando da risada, não tá aguentando nem correr o sol aí, rapaziada. Aí, vambora. Aí, Felipão. Tá pego, moleque. Seu pipa. Você viu? Molecada pegou lá. Aí, rapaziada, verdinha. Hoje tá barro, hein? Fala isso. Vamos ver um pouco, né? Segue o sol lá, rapaziada. O monstro de Dayatuba. Os meninos ficou esperando lá. Vambora. Aí, Felipão, tá pego. Vambora, tá na mão.